categoria Muay Thai. Área de aquecimento, Victor, impacto técnico, versus Jorge Eduardo, uppercut tipo. Matheus Martins, Thiago Lioto, versus David Alves, Lupini Muay Thai. Categoria 86-200. Silverton Estádio, Coacau Top Team, versus Paulo Júnior, Iron Fight. Bruno Vasquez, Marcelo Pedra, Eric Solon, CT Nocaute, Três Marias. Categoria 104-500. Marco Aurélio, CT Luiz Muay Thai, versus Thiago Siqueira, Lupini Muay Thai. Área de aquecimento. Categoria MMA Amador. Alan Diego, 74 quilos, equipe Esparta Jiu-Jitsu versus Graciana Araújo, 74 quilos, Crispim Curvelo. Área de aquecimento. Alan Diego, equipe Esparta Jiu-Jitsu versus Graciana Araújo, equipe Crispim Curvelo. Área de aquecimento. Atenção, professores e líderes de equipe, participantes da Copa Mestre Eli de Kickbox. Por favor, comparecer ao ringue. Atenção, professores e líderes de equipe, participantes da Copa Mestre Eli de Kickbox. Por favor, comparecer ao ringue.